Boa tarde a todos e a todas. Sejam bem-vindos à nossa primeira Expolter virtual, exposição da Universidade Tecnológica Federal do Campus Dois Vizinhos. Momento esse inusitado, pois devido à pandemia, tivemos que nos adaptar, reinventar para que o ensino chegasse até nossos alunos. E com a Expolter não foi diferente. Pensando em como levar a UTFPR Campus Dois Vizinhos até os nossos futuros alunos, esse ano, excepcionalmente, nos adaptamos ao virtual. Sabemos que não é a mesma coisa que estarmos passeando dentro da universidade, mas é um momento ímpar para que possam conhecer, mesmo que de forma virtual, o nosso campus da UTFPR. Vocês irão conhecer um pouco da estrutura, dos cursos, das possibilidades de bolsas, participação em projetos de pesquisa, ensino e cultura. Vocês também terão o privilégio de conhecer rapidamente como se dá o ingresso na UTFPR. A UTFPR Campos Dois Vizinhos oferece 6 cursos de graduação totalmente gratuitos. Tá? Não tem cobrança de nenhum tipo de mensalidade para estudar na Universidade Tecnológica Federal do Paraná. Bom, além dos cursos que nós oferecemos, tá? Nós ainda temos toda uma parte cultural. Essa parte cultural, nós temos o Festival da Música que acontece todos os anos, temos a área de empreendedorismo e inovação, a qual está sediado o Hotel Tecnológico, a incubadora, temos as empresas júnior e também temos ainda, né, os programas PIBID, temos 4 programas PET, além, né, de vários projetos de extensão, vários projetos de pesquisa e ensino, e além disso, né, o aluno tem a possibilidade de concorrer ao auxílio estudantil. Bom, pessoal, para dar sequência à nossa programação, eu gostaria que vocês pudessem dar aí um joinha, né, um joinha aí no chat, de onde é que vocês estão assistindo, né? Vamos começar a interagir para que essa tarde, né, seja um pouco mais lúdica, para que não fique só eu aqui, falando, os colegas também. Então, vamos tentar aí trabalhar de uma maneira, né, que nós possamos interagir. Bom, nesse momento, gostaríamos de apresentar o curso de Engenharia de Bioprocesso e Biotecnologia. Unindo conhecimentos de diversas áreas. O curso de Bacharelado em Engenharia de Bioprocessos e Biotecnologia da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, Campus Dois Vizinhos, forma um profissional polivalente, envolvendo conhecimentos multidisciplinares e tecnologias aplicadas nas áreas da saúde, engenharia, genética, alimentos, cosmética, agropecuária, ambiental, têxtil e química. É um curso diurno com duração de 5 anos, em regime semestral e presencial. O ingresso dos alunos é via Enem Sisu. O curso de Engenharia de Bioprocessos e Biotecnologia possui modernos laboratórios, professores mestres e doutores experientes. Incentiva o empreendedorismo e inovação e área para estudos a campo. Ao longo da graduação, o aluno pode participar de projetos de ensino, pesquisa, de extensão e de inovação, atividades práticas de campo, além de atividades extracurriculares como empresa júnior, centro acadêmico, monitorias, estágios, semanas acadêmicas e visitas técnicas. Os estudantes também podem participar de programas de mobilidade estudantil internacional e dupla diplomação, ampliando a troca de conhecimentos e experiências. O Campus Dois Vizinhos está localizado no sudoeste do Paraná, que por possuir efetiva atuação no setor agropecuário e agroindustrial, destaca-se do restante do estado e do país. Forma um profissional com perfil diferenciado,
apto a atuar nas mais diferentes esferas, públicas ou privadas. Seja um engenheiro de bioprocessos e biotecnologista. Seja um aluno UTFPR, Dois Vizinhos. Boa tarde, pessoal. Como vocês puderam ver, esse é um curso com muitas oportunidades, um curso altamente estratégico com a nossa biodiversidade, com a nossa produtividade agropecuária. Então, eu queria convidar vocês para dar mais uma voltinha pela nossa estrutura e conhecer um pouquinho dos nossos professores e as suas especialidades. Vamos lá. Saindo da sala, então, temos um corredor com sala de professores e no final do corredor, descendo a escada, a bela vista da fazenda. Continuando, os quatro laboratórios de engenharia de bioprocessos. Laboratório de bioprocessos, laboratório de biopolímeros, laboratório de biologia celular e, finalmente, o laboratório de engenharia. Pessoal, sejam bem-vindas ao Laboratório de Biopolímeros. Olá, pessoal! Agora que vocês conheceram o nosso bloco de ideias, eu convido vocês a dar uma volta na nossa fazenda. Chegamos na fazenda, conseguimos visualizar lá o nosso bloco G10. Os professores do curso de Engenharia de Bioprocessos e Biotecnologia também trabalham aqui na fazenda, com a parte de reprodução animal, também com a parte vegetal, de micro-organismos. Show on. Yeah.
I'd say there's potential. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her face. Bom, antes da sequência ao outro curso que será apresentado, eu gostaria de mandar um abraço para a professora Liliane Lima. Boa tarde, professora, lá do Colégio Estadual Irmã Maria Margarida, do município de Salto do Lontra. Tá? Um abraço aí na galera que está nos ouvindo. Tá? Na sequência, pessoal, passaremos a ouvir os desenvolvedores de software, o pessoal que trabalha com os Arduino, com os algoritmos. Agora iremos convidar a professora Franciele para explanar sobre o curso de engenharia de software. Seja bem-vinda, professora Franciele. Boa tarde, professor Vicente. Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Isso mesmo. Então, agora eu vou falar um pouquinho com você sobre o curso de informática, mais conhecido como curso de informática, que é o curso de engenharia de software. Eu vou aqui compartilhar a minha tela da minha apresentação, tá? Para falar um pouquinho, para seguir um roteirinho, tá bom? Vocês já estão acostumados com isso, né? Compartilhar a tela e tudo mais, aí com o ensino remoto. Vamos fazer hoje novamente. Então, tá aqui. Então, pessoal, o curso Bacharelado em Engenharia de Software da UTFPR de dois vizinhos, ele é um curso da área de informática, tá? É o curso que tem os professores mais bonitos e simpáticos da UTFPR de dois vizinhos, tá? Só para constar aí para vocês. E os alunos, em consequência, também são os mais bonitos e os mais simpáticos, tá bom? Brincadeiras à parte, então eu quero começar trazendo algumas informações muito interessantes, né, que foram divulgadas recentemente por uma rede social profissional sobre essa área do nosso curso, tá? Você sabia que a área que mais contrata recém-formados é a área de software e de serviços de tecnologia da informação? Tá? Enquanto alguns profissionais, eles têm dificuldades em entrar no mercado de trabalho após se formar, nessa área isso não tem acontecido. E mesmo com a pandemia, foi uma das áreas que mais ofertou vagas de emprego, tá? Inclusive, ela foi considerada por alguns como sendo uma das áreas à prova da pandemia. E outra informação bem interessante é que o cargo de engenheiro de software, que é o profissional que o nosso curso forma, está entre os cargos que estão crescendo mais rapidamente. Então, é uma área promissora, em crescente expansão, tem oportunidade de emprego antes mesmo de se formar. Nós temos alunos que estão fazendo, que com um ano e meio de curso já entram nas empresas fazer estágios, e eles acabam se formando já empregados, né? Então, se você está aí no terceirão, ainda não sabe o que cursar, né? Está naquela dúvida, o curso de engenharia de software pode ser uma excelente opção para você, tá? Pense com carinho nisso, é uma área muito interessante, tá? A gente aprende uma série de coisas legais. É uma área que ela desenvolve soluções para apoiar outras áreas. Nós podemos atuar com o agronegócio, na segurança, na saúde, na medicina, na educação. Onde é necessário ter alguma tecnologia computacional, a gente pode atuar no segmento de desenvolvimento de software, tá? Então, se você pensa assim, gostaria de desenvolver um website, um aplicativo de celular, até mesmo jogos, esse é o curso, tá? Então, eu vou mostrar agora para vocês um vídeo institucional do curso, que conta um pouquinho mais em detalhes sobre o curso, vai mostrar laboratórios para vocês e tudo mais. Depois eu volto para conversar e contar mais algumas coisas para vocês, ok? Música.
O curso de bacharelado em Engenharia de Software do campus de Dois Vizinhos tem como objetivo geral a formação de um profissional capaz de atuar no planejamento, construção, gestão e manutenção de produtos de software pronto para atender às necessidades atuais do mercado. O curso é no período noturno, com duração de 8 semestres. A engenharia de software visa solucionar um grande problema que é o desenvolvimento de software de qualidade. Para isso, o curso da UTFPR de Dois Vizinhos forma profissionais com conhecimentos adequados para utilizar métodos de engenharia, processos, análises, projetos, desenvolvimento, manutenção, métricas, medições aplicados à área de software. O engenheiro de software é capacitado para atuar como desenvolvedor, analista, testador, gerente de projetos ou arquiteto de software, com a possibilidade de trabalhar em diferentes segmentos, público e privado, seja no mercado de desenvolvimento de software ou em ambiente acadêmico. Além dos conhecimentos técnicos, o curso fomenta características empreendedoras e incentiva a inovação, buscando formar um profissional capaz de atuar de forma diferenciada em um mercado cada vez mais dinâmico e global. Seja um engenheiro de software com qualidade UTFPR. Venha para Dois Vizinhos, acesse nosso site e se informe. E aí você ficou interessado? Então eu convido você para vir para o nosso curso, ser nosso aluno. E tem uma coisa muito legal que eu quero contar para vocês, o professor Vicente já falou lá no início da fala dele, é gratuito, você não precisa pagar mensalidades. Eu lembro que quando eu cheguei no terceirão, nessa fase, eu tinha vontade de fazer vários cursos, mas uma das coisas que pesava muito era a questão financeira, então eu queria fazer um curso gratuito, um curso numa instituição pública. E eu fiz no Cefet, aqui em Pato Branco. Então, eu sou filha da UTFPR, porque o Cefet se transformou em UTFPR, né? Então, eu pude fazer a minha graduação sem pagar nada. E isso me deu suporte para depois eu continuar meus estudos, e eu também fiz meu doutorado sem pagar nada numa outra instituição pública. Então, é uma oportunidade para você, se você tem essa condição que pagar mensalidade é difícil para você, esse é um curso gratuito. Não só esse, todos os cursos que estão sendo apresentados aqui, eu acho que isso é uma coisa que você tem que levar muito em consideração. Fora que são cursos excelentes, de qualidade, com corpo docente qualificado, né? Então, você só tem a ganhar vindo para um curso da UTFPR, tá? E mais um pouquinho sobre o nosso curso, né? Ele é à noite, noturno, então se você está trabalhando e se você quiser trabalhar durante o dia, estudar à noite, você tem essa possibilidade. São 4 anos, né? São 8 semestres, né? A gente fala no curso. A forma de entrada, então, é o Enem. Tem 44 vagas semestrais, o que aumenta a possibilidade de você entrar no curso. Ele tem uma outra coisa muito legal, que é o programa de dupla diplomação, né? Que é uma parceria com o Instituto Politécnico de Bragança, de Portugal, né? Que o estudante que for selecionado para participar desse programa, que concluir todas as etapas que constam nesse acordo de dupla diplomação, ele vai receber o diploma de bacharel em engenharia de software da UTFPR, e mais os diplomas de licenciado em engenharia informática e mestre em sistemas de informação expedido pelo IPB. Já pensou você cursar parte da tua graduação em Portugal e ainda ter dupla diplomação? É muito interessante, né? E fora o outro diploma que você ganha carinhosamente de aluno mais bonito e simpático da UTFPR, né? Entrando no nosso curso. Então, se você ficou interessado, tá aqui embaixo o site do curso, você pode com o tempo ir lá pesquisar, olhar o site, lá tem todos os dados do curso, o nome dos professores, disciplinas que tem, o professor Vicente falou de Arduino, falou de algoritmos, tudo isso você vai encontrar lá, né? Vá com o tempo, acesse o site,
pense com carinho. E qualquer coisa eu estou à disposição, ok? Agradeço a atenção de vocês. Passo a palavra, Vicente. Professora Magali, seja bem-vinda, professora. Obrigada, professor Vicente. Boa tarde a todos, pessoal. Boa tarde aí para todos que estão assistindo de longe. Eu sou a professora Magali, do curso de Zootecnia, né? E eu vou projetar para vocês aqui uma apresentação do curso que eu fiz para mostrar para vocês, tá? Então, aqui, pessoal, o curso Zootecnia, ele tem como objetivo, né, trabalhar com a produção animal, né, com o desenvolvimento de fazendas, né, de propriedades rurais, para que a pessoa, né, o produtor, consiga ganhar mais dinheiro, produzir mais, de forma sustentável, respeitando também o bem-estar animal. Então, a Zootecnia aqui em Dois Vizinhos, ela iniciou em 2007. Nós já temos né, muitos alunos formados e este ano também já faz aí em torno de 10 anos que já a primeira turma se formou. Então, é uma satisfação poder apresentar o curso, né, para vocês. Então, olha só, pessoal, a Zootecnia aqui na nossa instituição, ela tem uma vantagem em relação a outros cursos pelo Brasil, porque nós temos a fazenda experimental muito próximo das salas de aulas. Então, à medida que vocês estão na aula teórica, num momento, na outra hora, vocês podem estar lá no campo, em torno de 10, 15 minutos a pé, né, não é longe, e vocês podem estar em contato com uma pastagem, com um animal, né, um bovino de corte, que às vezes fica distante, assim, se a pessoa, né, vem da cidade. Então, uma possibilidade muito grande de agregar a prática, né, com a questão teórica. E como vocês podem ver, né, viram também em outros vídeos já, o professor Francisco mostrou a fazenda tem condições de mostrar para vocês uma realidade da propriedade, né, dá essa chance para aquele aluno que não tem muita prática, não tem muita vivência, ele possa, né, visualizar esse momento, né, esse crescimento aí no, na questão de conhecimento. Com relação ao corpo docente, destaco para vocês que os professores, né, a grande maioria deles são doutores e pesquisadores. O pessoal tem uma vasta experiência em extensão e também, né, na área de docência, tem mais de 10 anos aí que atuam dentro da sala de aula. Então, a gente, né, conhece, sabe das necessidades daquele aluno que chega até nós e como que nós enviamos ele para o mercado de trabalho. E o mercado de trabalho está bem absorvendo bastante, pessoal, né? Muitas empresas, né, e conhecidos nossos vêm buscar até nós nomes, alunos que possam estar atuando, né, agora aí no mercado de trabalho, certo? Também, pessoal, destaco para vocês algumas áreas específicas, né, mais a fundo assim, da zootecnia, que é a análise de alimentos para o animal, né? Então, a gente vai lá fazer análise da silagem, do farelo de soja, para saber qual é a composição química desse alimento. Será que esse alimento que nós estamos fornecendo, ele vai atender a exigência do animal? Será que aquele animal não precisa mais disso, mais daquilo, né? Para ter um desempenho satisfatório? E com base nisso, essa análise de alimentos, ela se complementa com a nutrição animal. São duas áreas bastante correlatas e que a gente precisa, né, para um desenvolvimento mais satisfatório da produção, né? Vocês visualizam que a grande chave da zootecnia é a nutrição animal, é preparar, né, e fazer com que o animal consuma um determinado alimento e ele ganhe mais peso com isso. Claro que temos outras áreas também envolvidas, né, não é só simplesmente o alimento, mas é uma das dos pilares da zootecnia, é o conhecimento dos metabolismos, né, e da nutrição dos ruminantes e também de monogástricos e suínos.
Na mesma linha, né, produção de bovinos de corte, então eu destaco também para vocês que tem um grupo bem forte, né, nessa área, que faz pesquisas, dias de campo, né, e extensão na área de produção de bovinos. Também temos mais uma área super atual, né, hoje em busca aí de produtos relacionados à produção de mel, né, e também pela questão da manutenção das abelhas, né, que é a apicultura. Então, a professora trabalha com melhoramento genético. Temos o gado de leite, né, que é a nossa área-chave aí dentro da nossa região. Vários professores trabalhando nessa área, e projetos de pesquisa e aulas práticas. Nessa slide, né, mostra uma aluna, ex-aluna, ela ia dar uma fala aqui, mas o vídeo não estava muito bom, a gente tirou. Essa menina, ela está atuando agora, foi nossa aluna de graduação e também fez mestrado aqui conosco. E ela conta, né, que ela está atuando, trabalhando, assim como os demais, né, muitos discentes, ex-discentes nossos, estão aí no mercado de trabalho, tanto no Brasil, né, como em outras áreas aí dos países, né, do mundo, e eles, né, são muito satisfeitos com o curso que cursaram, né, que se desenvolveram aqui. Então, nessa mesma linha, pessoal, temos mais a produção de peixes, né, que é a piscicultura, também, que é uma área que podemos explorar muito aqui nessa região, né, com os diversos lagos que estamos aqui na volta. E além de toda essa bagagem, né, de matérias, de disciplinas, você vai ter uma vida, né, na questão de palestras, simpósios, você vai agregar conhecimento externo, né? Você vai participar de dias de campo, de visitas técnicas, conhecer a realidade do produtor, das propriedades, né? Então, isso vai fechando o teu, né, o teu conhecimento e o teu preparo aí para trabalhar para o futuro, beleza? Então, isso é um pouquinho da zootecnia. Além, né, temos também a avicultura, a suinocultura, melhoramento genético animal. E, além, né, de fazer o curso de graduação, a UTFPR também tem o curso de pós-graduação em zootecnia, né, que é o mestrado em zootecnia. Então, é mais 2 anos, né, que o aluno pode permanecer aqui na instituição e aí, né, se tornar mestre em zootecnia com uma área mais específica, né, aí ele vai incluir aí, se quer, área de ruminantes, monogástricos, enfim. Então, é isso, pessoal. Venha para a zootecnia, vem para a UTFPR Dois Vizinhos. Muito obrigado. Agora nós vamos passar para o vídeo institucional. E qualquer dúvida sobre o curso, podem ficar bem à vontade de escrever lá no chat, que a gente responde no final. Abração para vocês. O curso de bacharelado em zootecnia da UTFPR Campus Dois Vizinhos iniciou em 2007 e forma profissionais para atuar em vários setores do agronegócio, com maior ênfase em nutrição e produção animal, inclusive pets, melhoramento genético, bem-estar animal, além do gerenciamento e administração rural. Com duração de 9 semestres em tempo integral, manhã e tarde, o curso de zootecnia conta com vários setores de ensino ligados à sua atuação: agrostologia, análise de alimentos, avicultura, bovinos de corte de leite, criações alternativas, metabolismo e nutrição animal, ovinocultura, piscicultura e suinocultura, além de setores associados como fábrica de ração, mecanização, áreas de produção de grãos e forrageiras para auxiliar na produção animal. O aluno de zootecnia da UTFPR tem o acompanhamento de um corpo docente, experiente e qualificado, que reflete nas áreas de pesquisa e experimentação, com desenvolvimento de trabalhos científicos dentro da própria UTFPR, em propriedades particulares ou em parceria com Emater, Embrapa e Iapar, além de trabalhos de extensão rural e desenvolvimento de projetos para o mercado, por meio de cooperações com Cresol, Sicredi, sindicatos rurais e associações de produtores rurais. O acadêmico é estimulado a conhecer a realidade da atuação profissional durante o curso,
fazendo estágios não obrigatórios nos setores de ensino ou em propriedades particulares em vários estados do Brasil. O curso de zootecnia conta também com os grupos de tutoria pet, estimulando os acadêmicos a desenvolver aptidões em liderança, trabalho em equipe, pesquisa, extensão e aprimorando o senso crítico e cidadania, atendendo ao próximo por meio de projetos sociais. Os estudantes de zootecnia podem participar de programas de mobilidade estudantil internacional e dupla diplomação, ampliando a troca de conhecimentos e experiências. Seja um profissional de zootecnia diferenciado. Venha para a UTFPR de Dois Vizinhos. Acesse nosso site e se informe. FPR Campos Dois Vizinho. Pessoal, é o seguinte, eu estou aqui com um brinde da UTFPR. Então, esse brinde vai para a escola aí de Salto do Lontra, tá? Nós iremos mandar entregar aí direto para vocês. Tá? Uma simples lembrança aí da UTFPR Campos Dois Vizinhos. Bom, a universidade, pessoal, não é feita só de estudos, né? Pesquisa, temos ainda várias atividades culturais e atividades esportivas. Temos em nosso campus uma estrutura com ginásio esportivo, materiais esportivos de muitas modalidades, quadra de vôlei de areia e já estamos revitalizando o nosso campo de futebol. Ah, na UTFPR Dois Vizinhos, você ainda pode relaxar fazendo meditação, reiki, marcar, que é através da imposição das mãos. E na atividade cultural, além dos concursos e cursos de fotografia, poesias, poemas, temos o nosso tradicional Festival da Canção. Já estamos na sua sexta edição. Esse ano, tivemos a novidade de bolsas na área da cultura, para alunos que desenvolveram produtos culturais que variam entre poemas, poesias, danças, desenhos, teatros, maquiagens, músicas, orquestras, além da cultura regional, como um lindo projeto que temos de extensão, que também é cultura, e vai lançar na próxima semana o vídeo sobre Saberes das Bezendeiras. Nesse momento, apresentaremos uma música que foi apresentada na última edição do festival realizado antes da pandemia. Segue o clipe. Como a wind blows, stay away from my back to true. Disconnect the firelight. Relax, baby, and I drew the blind. Kick your shoes, I see you right down. Losing up, how the bridges go down. Let me go, how could a long dream. Oh, baby, on the hills is still. Because tonight, it's gonna be alright. Because I love a girl, really probably could not stop now. Come on, angel, my heart's on fire. Don't let you to man's desire. You'd be a fool, you stop this time. It's crazy you had a kind of sign.
child. Just say you will be ruined. The sex couple, you want the fool. Upstairs before the night to roll it goes. Tonight, tonight. Call me alright. Because I love a girl. Yeah, yeah, I would never stop now. Viram como é bacana estudar na UTFPR Campus 2 Vizinho? Mas temos que voltar aos nossos cursos. Nesse momento, convido o professor Fernando para falar sobre o curso de Ciências Biológicas. Chega aí, professor Fernando. Oi a todos. O nosso curso ele forma biólogos que podem atuar na área da educação, como professores de ciências no ensino fundamental, de biologia no ensino médio, ou podem continuar se especializando e dar aula no ensino superior. Tá? Além disso, o biólogo ele pode atuar nas áreas de meio ambiente e biodiversidade, pode atuar na área da saúde e também pode atuar na área de biotecnologia e desenvolvimento. Então, agora vocês vão ver um vídeo que mostra um pouco dos nossos professores, da nossa estrutura, de como que é o nosso curso, tá? Sou Daniela Estevam, professora de taxonomia vegetal. Esta área, ela visa, principalmente, a identificação de plantas. Nós estamos aqui num laboratório conhecido como herbário. O herbário, ele é uma coleção, principalmente, de plantas secas, denominadas essicadas. Os alunos do curso de Ciências Biológicas participam de alguns momentos em aulas aqui, visando o conhecimento sobre a taxonomia, principalmente para a identificação das plantas. Oi, meu nome é Fernando, eu sou professor das disciplinas de Anatomia Humana e Fisiologia Humana. A disciplina de Anatomia Humana, ela lida com o corpo humano, ela está preocupada em entender como é o corpo, como ele está organizado, quais são as suas partes, os seus órgãos. A disciplina de Fisiologia Humana, ela está preocupada em entender como é que cada órgão do nosso corpo funciona e como é que todos esses órgãos funcionam juntos de uma maneira coordenada. Olá, estamos aqui no Laboratório de Botânica. Aqui você vai aprender sobre os vários grupos de plantas. Vai aprender a parte da anatomia, órgãos, tecidos, muito relacionado à fisiologia, ou seja, ao desenvolvimento e ao crescimento das plantas. Você vai estudar aqui aspectos da morfologia, de folhas e outras estruturas reprodutivas, bem como aspectos da taxonomia vegetal. Estudar a vida na Terra tem tudo a ver com o estudo do que também é não vivo. Por isso, no nosso curso, nós também temos um laboratório dedicado exatamente ao que é de origem mineral, como rochas,
e também fósseis. Olá! Você sabia que no curso de Ciências Biológicas, além de estudar plantas e animais, a gente estuda os micro-organismos? Organismos tão pequenos que a gente precisa de um auxílio de um microscópio para observá-los. Eles são fungos, bactérias, vírus, protozoários. E hoje a gente está aqui no laboratório de microbiologia para mostrar alguns desses exemplares para vocês. Responsável pelo Laboratório de Ecologia Geral. Esse laboratório é um laboratório geral que envolve as várias áreas da ecologia. Aqui dentro são desenvolvidas aulas práticas, tanto da área de ecologia aquática, aqui temos alguns coletores, amostradores de peixes, de fitoplâncton, de macroinvertebrados, entre outros. E também nesse laboratório são desenvolvidas aulas práticas relacionadas à análise de água, análise de organismos aquáticos e terrestres. Olá pessoal, eu sou o professor Paulo, eu sou coordenador do Laboratório de Ensino. Esse é um espaço muito especial porque o nosso curso de Biologia ele é de licenciatura. E aqui é um ambiente onde professores e alunos eles podem transpor os seus conhecimentos para o ensino. Estudar biologia tem tudo a ver com estudar a diversidade na Terra, seja ela marinha ou até mesmo terrestre, e, inclusive, se a gente considerar a fauna de vertebrados e invertebrados. Bom, antes de dar sequência, gostaria de mandar um abraço ao Patrick. Fala, Patrick, aluno lá do quarto ano de formação de docentes da escola Irmã Maria Margarida, do Salto do Outra. Agora, pessoal, vocês vão conhecer sobre o curso de Engenharia Florestal. Você não sai sobre o vídeo. Já vamos soltar o vídeo, só um pouquinho. Minha assistente técnica aqui já está liberando já o vídeo. Olá pessoal, tudo bom? Meu nome é Flávia, eu sou professora da Engenharia Florestal e gostaria de compartilhar com vocês agora alguns depoimentos de alunos, de alguns egressos, ou seja, aqueles alunos que já se formaram e estão no mercado de trabalho e também a fala do nosso coordenador de curso. Desde já, sintam-se convidados a conhecer a UTFPR e também o curso de Engenharia Florestal.
Oi, pessoal, meu nome é Débora Fresquinski, sou natural de Prudentópolis, Paraná. Ingressei no curso de Engenharia Florestal da UTFPR-DV em 2017 e atualmente sou estagiária de projetos florestais aqui na Klabin, Unidade de Monte Alegre, em Telêmaco Borba, Paraná. E uma frase que define o curso de Engenharia Florestal para mim é: o futuro é agora e ele é você quem faz. E para trazer um exemplo prático disso, podemos falar das mudanças climáticas que estão ocorrendo a cada instante devido ao desmatamento ascendente. E se você quer mudar esta realidade, venha fazer parte do time de engenheiros florestais que estão trabalhando em uma ação conjunta para mudar este cenário. Oi, eu me chamo Leandro Macedo Godoy, sou natural de Mauá, São Paulo, entretanto eu cresci em São José dos Pinhais, Paraná. Formei na UTF esse ano, em 2021, retornei há pouco no meu estágio Erasmus em Palência, na Espanha, e atualmente eu me encontro como bolseira de investigação na Universidade de Aveiro, aqui em Portugal. Uma palavra que eu posso escolher, que define a Florestal para mim, é a transformação. Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Andréia. Sou acadêmica do curso de Engenharia Florestal na UTFPR desde 2015. Atualmente eu me encontro no nono período e fazendo estágio obrigatório numa empresa chamada Suzano, que fabrica papel e celulose. Atualmente eu moro na Bahia por causa desse estágio, mas sou natural do Rio de Janeiro. E quando você fala em engenharia florestal, logo penso em expansão. Expansão de conhecimento e expansão de possibilidades. Olá, pessoal. Me chamo Thiago, sou natural do interior de São Paulo e curso Engenharia Florestal na UTFPR. Atualmente eu me encontro no nono período, porém já me ingressei no mercado de trabalho e hoje eu sou encarregado de viveiro florestal na Tecnoplanta Florestal, em Telêmaco Borba. Bom, uma palavra que define o curso de Engenharia Florestal para mim é a gratidão. Gratidão pelos professores, gratidão pelos projetos que participei dentro da universidade, que certamente tudo isso acabou ajudando eu a conquistar os meus objetivos e certamente ajudarão a eu conquistar todos os meus sonhos. Grande abraço, pessoal. Até mais. Fala, galera. Tudo bem? Então, escolher uma profissão para ganhar o mundo, para fazer a diferença, uma profissão para conservar o meio ambiente, mas uma profissão para fazer o uso dos recursos naturais com responsabilidade. Vem para o UTFPR, vem para a engenharia florestal do UTFPR. Você não vai se arrepender. Eu sou o professor Álvaro Bozon de Castro Faria, atual coordenador do curso. Aguardo vocês. Um grande abraço. Oi, tudo bem? Meu nome é Florence Jardim Félix, eu ingressei na UTFPR em 2020, agora estou estagiando na empresa Suzano, eu sou de Misiones, Argentina, e estou morando em São José dos Campos, em São Paulo. Uma palavra que define o curso de Engenharia Florestal para mim é diversidade. É um curso tão amplo que abre portas, assim como a diversidade na vida, abre portas para todas as áreas que a gente quiser trabalhar, e até novos mundos. Oi, pessoal, meu nome é Marjorie Elisa, eu sou natural da cidade de Ortigueira, Paraná. Eu ingressei na UTFPR no curso de Engenharia Florestal no ano de 2017 e atualmente eu sou estagiando na área de produção de biomassa florestal aqui na empresa Klabin, na unidade de Monte Alegre, em Telêmaco Borba. E a palavra que define o curso de Engenharia Florestal para mim é responsabilidade. Porque eu acredito que o nosso curso ele não se resume apenas em a gente analisar as condições do ecossistema, e muito menos planejar a exploração sustentável dos recursos naturais. A engenharia florestal vai muito além disso. É você tratar com amor tudo aquilo que é de bom no mundo. É fazer dele um lugar melhor e mais seguro. Venha você também fazer parte da engenharia florestal aqui da UTFPR-DV. O curso de Engenharia Florestal da UTFPR de Dois Vizinhos forma profissionais multifuncionais, com alto nível de conhecimentos em diversas espécies e culturas, preparado para atender pequenas, médias e grandes propriedades, em ambientes urbanos, rurais, industriais e áreas naturais. Durante 10 semestres em período integral, as aulas são ministradas por doutores e mestres, divididas em teóricas e práticas,
com laboratórios específicos e multiusuários, modernos e atualizados, e uma área de campo de 193 hectares com 6 unidades de ensino, pesquisa e extensão específicas para o curso, além de uma serraria e uma marcenaria escola. O curso também conta com monitorias, iniciação científica e empresa júnior, e o programa de educação tutorial em engenharia florestal, com atividades de ensino, pesquisa e extensão com apoio à comunidade. O aluno de engenharia florestal da UTFPR de Dois Vizinhos participa de projetos com diversas organizações da sociedade e aprende na prática inúmeras atribuições do profissional, entre elas, manejo de florestas nativas e plantadas, implantação e condução de florestas, restauração de áreas degradadas, gestão e manejo de unidades de conservação, ecologia e arborização urbana, projetos de paisagismo, melhoramento genético, sistemas integrados de produção, geotecnologias. Esses conhecimentos fazem do engenheiro florestal da UTFPR um profissional diferenciado em nível de excelência, pronto para atuar nas mais diferentes esferas, públicas ou privadas, com grande incentivo para inovação e empreendedorismo. O aluno do curso de Engenharia Florestal pode realizar mobilidade acadêmica internacional em universidades europeias e sul-americanas, obtendo dupla diplomação em nível de graduação e pós-graduação. Seja um engenheiro florestal da UTFPR. Chega aí, professora Flávia, para fazer as suas considerações a respeito do curso de Engenharia Florestal. Seja bem-vinda. Boa tarde, pessoal. Eu gostaria de reforçar o convite para conhecerem a Engenharia Florestal, um curso cheio de oportunidades, como vocês puderam ver na fala dos alunos, muito atual e super necessário. Um bom evento para todos e um grande abraço. Flávia. Obrigado, professora Flávia. Bom, para finalizar a apresentação dos cursos de graduação do campus UTFPR, convidamos, neste momento, o professor Alessandro, que falará sobre o curso de agronomia. Chega aí, professor. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, grande Vicente. Tudo bem? Tudo tranquilo? Me escutando? Sim. Bom, muito bom. Bom, pessoal, prazer estar com vocês aqui hoje. Meu nome é professor Alessandro, né? E gostaria de apresentar um pouquinho sobre o curso de agronomia aqui do campus da UTFPR dos Vizinhos. Se puderem colocar a minha apresentação, a gente faz o encaminhamento, ok? Muito bem. Então, pessoal, dando sequência aí, vamos falar um pouquinho sobre o nosso curso, né? E por que agronomia na UTFPR de Dois Vizinhos? Bom, primeiro, o nosso curso tem 5 anos de duração, é um curso que fez aniversário de 10 anos agora em 2021, tem 4.450 horas e toda essa carga horária dedicada à formação de excelentes profissionais. Poderia, então, nos mostrar alguns exemplos do que estudarei, né, no curso? Bom, o curso de agronomia tem um desenvolvimento como qualquer curso de bacharelado, com formação na área básica, depois uma formação profissionalizante com disciplinas que preparam para as áreas de atuação do engenheiro agrônomo, da engenheira agrônoma. E a gente pode ver pela lista aqui que é um curso bastante eclético. Tem área para ensino e pesquisa no campo? Bom, pessoal, já como falado pelos meus colegas que antecederam, nós estamos inseridos dentro de uma fazenda experimental com 193 hectares de área, onde todo aquele conteúdo teórico, todo aquele conteúdo aprendido em sala de aula pode ser executado na nossa fazenda experimental. Além disso,
Contamos ainda com laboratórios didáticos que também foram apresentados pelos colegas, um restaurante universitário, biblioteca física com livros físicos e também livros digitais, já que vivemos numa era digital. E as aulas, né? Como é que elas acontecem com toda essa estrutura? Hã? Bom, é óbvio que a gente aproveita todas a nossa fazenda, né, para ter aulas práticas no campo, né, com culturas, regulagem de máquinas, culturas de trigo. Aqui temos dois alunos apresentando um trabalho de insetos numa cultura de feijão, área de solos, lagoas, né? Também tem os laboratórios. E une-se tudo a isso, né? Aulas que iniciam no campo e às vezes terminam no laboratório, né? De uma forma bastante dinâmica. E quando não temos uma condição de ofertar uma estrutura adequada, a gente faz visitas técnicas, como essa visita técnica que aconteceu numa unidade de beneficiamento de grãos. Então, essa é a nossa dinâmica de aulas de ensino bastante proveitosa entre a sala de aula e a nossa fazenda e os nossos laboratórios. Bom, e os professores? Bom, temos orgulho de dizer que todos os nossos professores são doutores, né? Isso em todos os nossos cursos. Aqui temos dois professores mostrando os seus trabalhos a nível de campo. E temos professores, inclusive, que viraram youtubers nessa época de pandemia, né? Aqui o professor Paulo Adame, junto com o professor Sérgio Mazzaro, mostrando aqui o seu site no YouTube, o seu canal no YouTube, com todos os seus vídeos. E a inovação dentro do curso ocorre? Aqui temos um exemplo, né, de uma patente que foi concedida à professora Angélica, que está ali dando uma entrevista, de um equipamento que consegue medir a sensibilidade do animal, do frango, à dor, né, mostrando aí o bem-estar do animal e assim por diante, certo? E aqui um vídeo e uma fotografia mostrando um mini rolofaca acoplado a uma semeadora, né? Executando o manejo de plantas de cobertura, ou pode estar também na frente do trator. Tudo isso foi desenvolvido pelo nosso pessoal, pelos nossos pesquisadores, pelos nossos alunos, em parceria com empresas e com o setor produtivo. E o que mais o curso oferece? Hã? Semanas acadêmicas, workshops, webinars, dias de campus, página no YouTube com vários vídeos, várias informações. Então, uma série de eventos, tanto presenciais quanto online. E lembrando, sempre com muita interação com os alunos e com a comunidade externa. E outras oportunidades também são de bolsas de iniciação científica, extensão, enfim, estágios nacionais e internacionais, mobilidade estudantil com várias universidades no mundo afora, além do nosso programa de dupla diplomação com o Instituto Politécnico de Bragança, em Portugal, como já mencionado por outros colegas aqui em outros cursos. O curso de agronomia também possui essa dupla diplomação. Quais são os indicadores de qualidade do curso com toda essa, com esse rol de professores e de infraestrutura? Bom, o MEC veio em loco e avaliou o nosso curso com a nota máxima. Além disso, os nossos alunos na prova do ENADE em 2016 também obtiveram essa nota máxima. E nós temos sido reconhecidos também por jornais como o Estadão, com 5 estrelas aí, com um curso de qualidade em nível nacional. Então, mostrando que estamos aprovados nessas metodologias de avaliação. E em que áreas vocês poderão atuar, né, após formados como engenheiras ou engenheiros agrônomos? Produção de alimentos, na área vegetal, como grãos, frutas, hortaliças, produção de fibras, produção de biocombustíveis. Também poderão atuar na área de engenharia, na área de produção animal, produção integrada junto com a floresta, né? Aqui nós vemos plantas de café e animais integrados junto à floresta. Tecnologia de alimentos, né? Ou seja, todo esse produto que vem do campo também sendo processado nas nossas agroindústrias, bem como trabalhar com a gestão rural, com a economia rural, ajudando o produtor a fazer os melhores negócios. E, não menos importante, né, pessoal, trabalhar com pessoas, né? Nós temos que sempre prezar pela qualidade de vida, pelo bem-estar das pessoas que vivem do campo. E a pergunta que não quer calar, né, pessoal? Vou ter emprego, formado em como agrônomo ou agrônoma? Né? O PIB do setor primário, pessoal, no Brasil, né, o setor agrícola, o setor do agronegócio, representa 25% do PIB total do país. Isso significa que a cada
R$ 4,00 que circula na economia, R$ 1,00 vem do agronegócio. Bom, e o engenheiro agrônomo está intimamente associado a essa área da economia. Além disso, temos alunos trabalhando em vários países do mundo, bem como vários estados brasileiros espalhados pelo Brasil todo. Então, mostrando a nossa qualidade na formação de engenheiras e engenheiros agrônomos. E o que, que me espera no futuro formado como agronomia? Né? O que, que a gente vê que está acontecendo na evolução da agricultura? A gente vê aqui a agricultura 5.0, uma agricultura autônoma, com edição genética em novas variedades. Aqui eu mostro um gráfico com a produção de milho nos últimos anos, o incremento na produção de milho, da produtividade de milho por área nos últimos anos. Um robô analisando uma planta de videira, um trator autônomo. Essa é a agricultura do futuro. Bora então, pessoal, sujar as botinas? Bora conhecer a UTFPR Campos Vizinhos? Fazer o curso de agronomia? Sejam todos bem-vindos. Obrigado, professor Vicente. O curso de agronomia da UTFPR do Campus Dois Vizinhos se destaca pela excelente infraestrutura de ensino. Com uma fazenda experimental de 193 hectares, inúmeros laboratórios, unidades de ensino e pesquisa a campo nas mais diversas áreas, somando mais de 55 diferentes espaços de ensino e aprendizagem à disposição dos alunos. O curso conta com um corpo docente e técnico qualificado, dedicado e comprometido com a qualidade do ensino. Os estudantes têm a oportunidade de participar de programas de mobilidade internacional e dupla diplomação, com a possibilidade de obter diploma europeu, ampliando a troca de conhecimentos e experiências e oportunidades de trabalho. O curso de agronomia é diurno com duração de 5 anos e o ingresso é via Enem Sisu. O agrônomo formado pela UTFPR de Dois Vizinhos tem sólido conhecimento técnico-científico e responsabilidade social e ambiental, capaz de atuar em várias áreas como fitotecnia, fitossanidade, biotecnologia, bioenergia, solos, zootecnia, alimentos, silvicultura, engenharia rural, meio ambiente e administração rural, o que garante uma excelente inserção no mercado de trabalho. O curso de agronomia foi reconhecido como de excelência pela avaliação do MEC e obteve a maior nota na avaliação dos estudantes de ensino superior entre todas as instituições federais, demonstrando que é referência nacional no ensino de agronomia. Seja um engenheiro agrônomo qualificado. Seja um aluno UTFPR Dois Vizinhos. E aí, pessoal? Agora que vocês já tiveram aí uma apresentação de todos os cursos, enfim. Agora, o que nós temos para falar para vocês? Como é que vocês conseguem ingressar na UTFPR? De que maneira que vocês conseguem ingressar? Para esse momento, pessoal, gostaria de convidar o nosso colega Jean, que ele vai explanar como você consegue ingressar na UTFPR. Chega aí, Jean! Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Vicente. Meu microfone está meio estranho, tá indo. Só um pouquinho, pessoal. Oi. Acho que agora. Não, ainda está com eco. Ô, Veri, você pode ficar para mim, por favor? Vamos testar agora. Melhorou, pessoal? Só me deu um feedback aí. Sem microfone agora. Obrigado. Então, meu professor Vicente me incumbiu da função de falar para vocês rapidamente como é que funciona o processo de ingresso na UTFPR.
Eu vou fazer uma breve apresentação aqui. Bom, pessoal, então, eu sou o Jean, me chamo Jean, sou secretário de gestão acadêmica no Campus Dois Vizinhos. A CGEA, a Secretaria de Gestão Acadêmica, é responsável pela elaboração dos horários e pela matrícula dos calouros em cada processo de seleção, né? Eu trouxe aqui também algumas, antes de começar a fala propriamente dita, algumas imagens do campus aqui e algumas informações essenciais aqui. Então, aqui tem algumas fotos. Primeiro, esse aqui é o bloco G10. Essa é a área integral da fazenda, então aqui tem a sede, que a gente chama, então tem os laboratórios, enfim, área administrativa, e aqui para cá é a parte da fazenda, né? Então a gente tem 193 hectares de área, igual foi falado nos vídeos, cerca de 30 mil metros quadrados de área construída. Esse aqui é o bloco G10, aqui é a parte administrativa, onde fica a direção geral, aqui também tem alguns blocos administrativos, salas de aula, a fazenda, estação experimental, né, no caso. Bem, nós temos 45 laboratórios instalados na UTFPR, sendo que 36 são de ensino, 7 de pesquisa e 2 são multiusuários. Temos também 36 unidades de pesquisa, ensino e extensão, que são desenvolvidas as atividades a campo, né, vamos dizer assim. Essas são algumas imagens do campus agora desse ano que foram tiradas pelos servidores. Bom, formas de ingresso na UTFPR, pessoal. A primeira e a principal é via SISU. Então você faz o Enem lá, se inscreve no site do SISU e concorre às vagas que são disponibilizadas, né? Também no SISU, caso você não tenha conseguido vaga na sua primeira opção ou na segunda, nós temos a lista de espera do SISU, que utiliza a nota do ano vigente, né? A segunda forma de entrada é o complemento da lista de espera. Ela utiliza a nota do Enem, só que aqui amplia um pouco, então vai até os 5 anos anteriores, caso você tenha realizado. E, além disso, você pode entrar, caso não tenha realizado o Enem, você pode entrar no histórico escolar. Depois de tudo isso, esgotados os processos ali da primeira e da segunda opção, ainda a gente pode ser que tenha vagas remanescentes, que isso é o quê? Ah, em algum curso sobrou vaga, o TFPR faz um edital e lança essas vagas para serem preenchidas pelos candidatos. Outras formas de ingresso aqui. Então, assim, pessoal, essas formas aqui são para alunos que já estão cursando ou alguém que já cursou algum curso de graduação, né? Então, reopção de curso é só para aluno da própria TFPR. Transferência, alunos que são de outra instituição de ensino superior e querem vir para a UTFPR, e aproveitamento de curso são pessoas que já tenham graduação e queiram fazer outro curso da UTFPR. Por exemplo, no meu caso, se eu quisesse fazer agronomia, alguma coisa nesse sentido. Vagas. Então, todo período letivo, todo semestre, a gente oferta 264 vagas. Estão distribuídas 44 por curso. Então, como a gente tem 6 cursos que ofertam vagas, né, totaliza as 264. Dessas 44, 22 são para não cotistas e 22 para cotistas. Dentro da categoria de cotista, a gente tem uma outra subdivisão, que isso daí vai depender de cada candidato, cada categoria que se enquadra. Dentre elas, cotista de renda, por exemplo, né? Condição para o candidato cotista é que ele seja aluno oriundo de escola pública. Então, esse é pré-requisito para todo mundo. Então, você tem que ficar ciente disso. E as outras vagas para não cotista é concorrência geral, né? A concorrência dos nossos cursos. Para quem está fazendo vestibular agora, o pessoal cuida muito disso, procura saber isso para saber quantos são por vaga, né? Essa é uma concorrência histórica, desde que os nossos cursos iniciaram. Então, varia de semestre para semestre, tem semestres que são melhores, tem semestres que são piores, o número, mas a média geral ficou. Então, na agronomia, 22 por vaga, ciências biológicas, 11, engenharia de processos e biotecnologia, 6, engenharia de software, 11, engenharia florestal, 11, isotecnia,
13,3 ali, né? Então, essa é a nossa concorrência dos cursos aqui de dois vizinhos. A matrícula, pessoal, é o envio da documentação, né, que você precisa para comprovar a sua condição lá que você se inscreveu. A partir do segundo semestre de 2019, ali com a pandemia, enfim, as matrículas passaram a ser realizadas totalmente de forma online, pela plataforma de matrícula que é disponibilizada no site da UTFPR. Então, tu vai ter que entrar lá no site da UTF, já vou mostrar aqui o site, tu vai ter que entrar lá no site da UTF e se inscrever e encaminhar a documentação necessária para comprovação da sua categoria de candidato, né? E uma informação importante é quanto a editais. Edital é a nossa lei aqui, então todo o processo de seleção vai ser regido por um edital. Isso quer dizer o quê? O que você deve enviar, quantas vagas tem, quais cursos serão ofertados, tudo está no edital. Então, uma coisa que a gente sempre pede para os alunos é o seguinte, entrem no site da UTFPR, leiam o edital com cuidado, com bastante calma, para não faltar nada, para encaminhar toda a documentação que a gente solicita, né? Então, a página da... É uma mensagem final que já vou abrir o site lá, então venha fazer parte do Campus Dois Vizinhos. A página da UTF para você acessar é esse portal, .ufpr.edu.br, que eu vou colocar na tela aqui agora. Quando estamos em período de matrícula, pessoal, sempre aparece esse banner assim de matrícula, né? Tu vai clicar ali. Esse é relativo à terceira chamada, como a gente já está na fase final da terceira chamada, né? Mas a plataforma de matrícula está aqui. Então, esse é o ambiente, né? Você vai clicar em plataforma de matrícula. Só um pouquinho. Aqui você vai digitar seu CPF e a senha. Esse CPF e senha, o CPF você tem, mas a senha é encaminhada pela UTFPR depois que você faz a inscrição lá no site Sisu. E também uma informação importante. Nós fazemos todo o processo de matrícula atendimento virtual. Isso é o quê? Para que serve? Para tirar as dúvidas dos candidatos quanto aos documentos que têm que ser enviados, as declarações que têm que ser preenchidas. Então, quando você for se inscrever, se tiver dúvida, entre no atendimento virtual. Por exemplo, nessa última chamada, o atendimento foi no dia 29h30, das 14h30 às 15h30. Então, você vai clicar lá na sala do Meet, vai entrar e a gente conversa contigo e sana suas dúvidas para que não dê problema no envio da documentação. De maneira geral, então, só para concluir aqui, para não me exceder no tempo também, Vicente, a matrícula é feita toda de forma online agora, então todas as informações estão no edital, lembrem disso, o edital é a nossa lei aqui, então vocês têm que estar cientes, têm que conhecer do documento, e encaminhados os documentos do CERF, estando dentro do número de vagas, não tem erro, é só partir para o abraço, como diria no futebol, né? Vicente, eu acho que de maneira geral é isso, de maneira bem rápida, e retorno a palavra para você. Valeu, Jean. Pessoal, nós estamos já finalizando a nossa programação. Se tiverem alguma dúvida, por favor, coloquem aí no chat, que estamos aqui dispostos a responder, fiquem à vontade. Gostaria também já aproveitar o momento, convidar os demais que se adentrem aqui à sala, a Veridiana, nossa técnica de audiovisual, por favor. Isso. Bom, pessoal, o seguinte, vocês que estão nos ouvindo, caso vocês queiram fazer uma visita na UTFPR, a UTFPR ela está aberta a visitas presenciais, só vocês entrarem em contato conosco, para nós iremos agendar, nós temos aqui todo um protocolo, né? Uso de máscara, distanciamento, álcool gel, enfim, seguimos todos os protocolos aí, de acordo com o Ministério da Saúde. Então, fica aqui o convite, caso vocês tenham interesse, é só entrar em contato, tá bom? Bom, colegas, chegamos mais um final da...
Bom, pessoal, eu acho que aconteceu. Obrigado pela participação.